E hoje, tudo que eu mais quero é que Deus ilumine meu caminho, me traga paz e afaste toda a maldade da minha vida. Mudança, bebê, vem, vem. Se você quiser, te pego de lado, de quatro, puxo seu cabelo, te pego de jeito, deixo sem ar. Só se você quiser. Alguns dizem que meu crime é ser bonita. Ele respondeu minha história e pedindo pra me livrar. Mas a intenção era outra, ele queria me botar. Quando eu pisquei o olho, eu já tava era no quarto. Várias pontadas de pica de quatro tapão no rabo. Quando eu levei a primeira rasteira da vida, eu fiquei assustado. Eu fiquei com medo. Mas tem uma coisa boa nisso tudo. Sabe o que que é? Eu entendi que eu sei me levantar. Isso me fez muito bem, porque eu perdi o medo da vida. Se eu cair, eu me levanto, mas eu nunca desisto de seguir em frente. Quero deixar bem claro que 95% das pessoas que eu convivi esse ano não quero levar para meu 2022 e muito menos para a minha vida. Nunca vi tanta gente falsa, de mau caráter, interesseira e traíra. Chegaram para mim e perguntaram, tá ficando com alguém? Eu tô solteiro, livre, desapegado, desimpedido, povo tomando conta da minha vida e eu nem aí. Tá sofrendo porque quer, né, minha filha? Porque tá na Bíblia, né? Amar o próximo. Não valorizou? Próximo. La veo buena, si ve borrón, la blanquita y la morena. Hoje eu não estou aqui para te pedir nada, muito menos reclamar. Eu só quero agradecer pela minha família e amigos. É tanta coisa que o Senhor tem me dado e eu nem esperava. Gratidão por tudo. Quer um conselho para a tua vida? Tudo que você for fazer, feche a boca. Você não sabe de onde vem a inveja. Tem muita gente sorrindo, mas com o coração ruim. Tá. Eu não sei, eu nunca vi uma flor dessa, não. Também não. Primeira vez. Essa flor aqui é de quem? Ela... Isso aqui é de... Amanhã eu acho que eu tiro uma foto. Eu filmo. Tá linda. Você vai fechar amanhã, né? Não sei. E isso aqui é... Isso aqui é mais pé de espinho, né? É. Não é lindo? Isso é um cacto, né? É. Eu nunca vi, não, uma flor dessa, não. Também não. Foi a primeira vez. Sua Deus é perfeito. Coisa de Deus, só ele sabe. Eu vejo aqui, tá bom. Ostentação? Que isso. Ostentação pra mim é ter saúde, ser feliz, ter paz e Deus no coração. E isso, o dinheiro não compra. Eu duvido que quem fala de você aguentaria passar o que você passa. A verdade é que tem gente que só fala de você porque não tá no teu lugar. Porque se tivesse no teu lugar, eles pensariam mil vezes antes de julgar a tua história. Pega essa palavra. Ei, mano, que é uma mãe pra você? Uma mãe pra mim é uma pessoa mais que especial e única. E infelizmente, não é eterna. Então se você tem a sua ainda, valorize ela. Barulham of money on my nickel's money ring. Que se dane que as pessoas vão dizer? Você tá preocupado que as pessoas vão falar? Véi, você só vai vencer na vida o dia que você esqueceu o comentário alheio. Véi, o importante é você saber quem você é. O importante é você conhecer a verdade. Que se dane a mentira que estão contando. Você sabe os fatos, cara. Você sabe o porquê que você tá fazendo isso. E é isso que importa. Casa, bora. Caramba. Deus, obrigado por mais um dia. Entrego tudo em suas mãos. Me fortaleça, me dê direção para cada luta que eu tiver que enfrentar. Proteja minha família, amigos e me dê um dia com muita paz. Amém.
E a frase da noite é a seguinte: quando você se ama, quando você se dá valor, não é você que perde as pessoas, são as pessoas que perdem você. Pega a visão. Eu duvido que quem fala de você aguentaria passar o que você passa. A verdade é que tem gente que só fala de você porque não tá no teu lugar. Porque se tivesse no teu lugar, eles pensariam mil vezes antes de julgar a tua história. Por que eu amo tanto a Deus? Porque Deus é aquele que me abraça quando todos me abandonam. É aquele que me levanta enquanto os outros nem sabem que eu caí. Hoje me deu uma saudade de uma pessoa muito importante para mim. Pessoa essa que estava sempre comigo. Pessoa essa que se importava comigo. Independente de tudo, sempre me fez bem. Mas o destino foi cruel e acabou levando. Você era uma estrela na terra. Hoje você é uma estrela no céu. Eu te amo. E essa saudade de você vai ser eterna. Jorginho apavorando na festa. Quando aparece a gostosa, isso é gostosa na festa. Eu não sirvo pra cantar, eu não sirvo pra dançar, não sirvo pra nada. Só nasci pra fazer merda, pra passar raiva na vida. O dono do tempo é Deus. E como tal, ele determina o nosso hoje, escreve o nosso amanhã. Por isso não adianta tentar apressar as coisas, pois só acontece aquilo que ele quer. E nesse tempo ele nos ensina que a melhor resposta, muitas vezes, é o silêncio. Então se cale, espere o tempo de Deus, porque no momento certo, ele vai virar esse jogo, vai mudar a história da sua vida. Aí, tá namorando? Os invejosos vão falar, moleque feio, mina gata. Os amigos vão falar, sai fora disso, mina rodada. Os fofoqueiros vão dizer, mudou um mês, fiquei sabendo que ela te traiu. Resumindo, se você for na opinião dos outros, você nunca vai ser feliz. Segue seu coração e não a ideia dos outros. Coisa valiosa, então aproveite enquanto você ainda tem. Não é que nem um chocolate que você vai lá e compra outro. Mas são joias raras. Eu gosto muito dessa frase: o mundo dá voltas. Ah, mas por que você está falando isso? Entenda uma coisa: vacilou, perdeu a vez, não cuidou, virou ex. Pegou a visão? Então guarda aí, viu, bebê? É nóis. O recado de hoje é: eu vou continuar do jeito que eu sou até o dia que eu morrer. E quem não gostar, que morra primeiro. Ei, hoje eu tô mal. 2022, só quero paz e progresso. E atrás do meu sucesso. Só quero crescer sem desmerecer, admirar sem invejar e seguir sem copiar. Ser diferente desse Zé Povinho, que se faz de amiguinho pra poder te derrubar. Que eu não tenha medo ao andar em viagem. Cheguei em casa. Olha a pizza de 10 reais. De 10 reais. Já vi uma de 10 reais boa. Aí, ei, mano, de 10 reais. Vou comer uma pizza de 10 reais, Baleia. Vou mostrar aqui pro povo, ver. Essa daqui, né? Gostinho de borracha, mas boa. Vou experimentar ela. Rapaz, parece que tem um bocadinho de óleo, mas bonitinha tá, né? Vamos ver se ela presta. Eu vou ver se ela presta. Bora, mimoso.
Tô com fome, olha aqui ela aqui, ó. Só tem queijo, tem um queijinho e muita coisa não. Tá bom, vamos lá, pelo menos é o lanche da noite. Gostou, deixa o like. Olha a pizza de 10 reais, de 10 reais. Já vi uma de 10 reais boa. É, mano, de 10 reais. Vou comer a pizza de 10 reais, baleia. Vou mostrar aqui pro povo ver. Essa daqui, né, é gostinho de borracha, mas boa. Se eu pudesse pedir alguma coisa pra Deus, seria pra ele cuidar da minha mãe. Eu sei que ela não é eterna, mas bem que podia ser. É muito bom ver ela com saúde e muita paz. Isso me deixa completamente feliz. Hey y'all, come look at this! Ninguém é obrigado a gostar de mim. Agora ficar procurando um defeito pra fazer fofoca é infantilidade. Não me suporta? Finge que eu morri, pô. Tira meu nome da sua boca. Eu vou continuar do jeito que eu sou até o dia que eu morrer. E quem não gostar, que morra primeiro. Ei, hoje eu tô mal. Nem um dia para de te amar. Nunca. Nem um dia eu vou te largar. Eu não preciso de ninguém. Uhum. Eu quero ter uma família, quero. Eu gosto de ter amigo, gosto. Mas eu gosto de ter amigo verdadeiro. Uhum. Eu gosto de ter mina verdadeira. Se eu não tiver, fi, tá suave. Eu tô sozinho de boaça, mano. Tranquilão. Sim. Essa é a minha vida. Aí, tá namorando? Os invejosos vão falar. Moleque feio. Mina gata. Os amigos vão falar. Sai fora disso. Mina rodada. Os fofoqueiros vão dizer. Mudou um mês. Fiquei sabendo que ela te traiu. Resumindo, se você for na opinião dos outros, você nunca vai ser feliz. Segue seu coração e não a ideia dos outros. Mãe é uma coisa valiosa, então aproveite. Enquanto você ainda tem. Não é que nem um chocolate, que você vai lá e compra outro. Mas são joias raras. Eu gosto muito dessa frase. O mundo dá voltas. Ah, mas por que você tá falando isso? Entenda uma coisa. Vacilou, perdeu a vez. Não cuidou, virou ex. Pegou a visão? Então guarda aí, viu, bebê? É nóis. O recado de hoje é: eu vou continuar do jeito que eu sou até o dia que eu morrer. E quem não gostar, que morra primeiro. Ei, hoje eu tô mal. 2022, só quero paz e progresso. E atrás do meu sucesso. Só quero crescer sem desmerecer, admirar sem invejar e seguir sem copiar. Ser diferente desse Zé Povinho, que se faz de amiguinho pra poder te derrubar. Que eu não tenho medo, anda em viagem. Olha a pizza de 10 reais, de 10 reais. Já vi uma de 10 reais boa. É, mano, de 10 reais. Vou comer a pizza de 10 reais, baleia. Vou mostrar aqui pro povo ver. Essa daqui, né, é gostinho de borracha, mas boa. Se eu pudesse pedir alguma coisa pra Deus, seria pra ele cuidar da minha mãe. Eu sei que ela não é eterna, mas bem que podia ser. É muito bom ver ela com saúde e muita paz. Isso me deixa completamente feliz. Hey y'all, come look at this! Ninguém é obrigado a gostar de mim. Agora ficar procurando um defeito pra fazer fofoca é infantilidade. Não me suporta? Finge que eu morri, pô. Tira meu nome da sua boca.
recado de hoje é: eu vou continuar do jeito que eu sou até o dia que eu morrer. E quem não gostar, que morra primeiro. Ei, hoje eu tô mal. Nem um dia para de te amar. Nunca. Nem um dia. Minha vida inteira.